echoes of your words crashing into me. Pra bater, rolou pro Patati, engatilhou, ficou sem espaço, bola pro Kevson na área, deu um tapa na linha de fundo e bateu pro gol, no rebote! Gol! Renier, camisa número 19, faro de artilheiro, oportunista, no rebote, ele tava lá pra conferir, pra mandar pro fundo da rede. Santos, que é a perigosa batida cruzada! NE! Gol! Rápido, rapidíssimo, Santos Renê, um dos artilheiros da competição, camisa 9. Do Luan ainda ali para construir o jogo para Mauaense. Agora quem vem pro contra-ataque é o Santos. Desce com o David, encontrou o Patati gosta desse jogo, encontrou o Renê dentro da grande área, trouxe para a perna esquerda, olha o gol! Renier, camisa 9 no contra-ataque, chegou no Patati, ele colocou dentro da área, aí é calmo, aí é tranquilo, passou o pé em cima da bola, com a perna esquerda ele dá o tapa, com uma tacada de sinuca para colocar no canto do goleiro Cauê, sem chances para ele. Aqui. E olha a chegada do Santos mais uma vez, Renier por cobertura! Golaço! O lançamento, o goleirão saiu! E aí só deu um tapa, você confere no replay, belo gol, fora da grande área ainda, desviou o Renier com a perna direita que não. Bonito. Vem o Renier na bola, no escanteio do lado direito, a bola viaja bonita, toque de cabeça da defesa do Mauá para afastar, Renier bateu pro gol! Do Santos! Renier! O camisa 7 numa pancada do outro lado, fazendo o sexto. Desce o Santos. Quem sabe buscando o sétimo gol? Vamos ver. Vem o toque no meio, Renê, a tabela saiu, o jogo fluiu, vem pela direita, Renê no pé direito! Gol! Do Santos! NE, camisa 7 na tabela, com o Gabriel Miranda. Bem, o goleiro Gustavo faz o corte. Vem chegando a equipe do Santos, olha o contra-ataque. Belo passe do Renê. Vem conduzindo, olha a saída do goleiro, saiu mal, a bola bate na trave e voltou. Perigoso, Renier dominou, fez abertura, buscou o Fernandinho, a bola vai na trave, no rebote ele tava dentro da área como um camisa 9, ele que deu o passe, seguiu até o final da jogada, Renier empresta o time Santista, quer mais gols, tá 4-0, a tabela é boa, toque pra área, olha o gol, Renier, camisa 20, faltava o dele, desse ataque do time Santista. João Vitor vem cruzamento, Renier, batido e o gol! Gol! Renier! Susto, tá? E quem saiu foi o Yuri. Olha que boa bola, ele é a bola, o goleiro e o gol, ele é a bola, o goleiro e o gol! Renier!
Renier vai cobrar. O Petra autoriza, vai. A passos lentos pra bola, Renier faz a batida. Que é isso, hein? Os Renier, com a perna canhota, ele bate alto, firme. Autorizada pelo árbitro, Renier, vem na perna canhota, olha pro gol, bateu! Muito concentrado, olha com o olhar fixo, vai pra cobrança o Renier, camisa 9!